覚えてる意味もないのになぜか不甲斐なくて泣いた日の夜にただ強くなりたいと願ってたそのために必要な勇気を探し求めていた残酷な運命が定まってるとしてそれがいつの日か僕の前に現れるとして一瞬この一瞬息ができるならどうでもいいと思えたその Olá, eu sou o Caio Teorias e Jogos, sejam bem-vindos para mais um vídeo. E como eu prometi algumas semanas atrás, eu vou estar reagindo a Vingadores vs X-Men, a história completa. Então vamos ver. Eu sei que nessa história vai estar tendo algum negócio e que os X-Men pode estar certo, algo assim. E pelo que parece, o Hulk não vai trazer essa história, mas o Hulk vermelho vai estar no lugar dele. E parece que o Tony Stark vai fazer cagar nessa história. É o que eu ouvi falar. Então, vamos começar o vídeo, galera. E não sei se vocês perceberam, mas eu tô com o cabelo cortado. Não foi por escolha minha, não, galera. Eu queria meu cabelo longo, mas... infelizmente, minha mãe quis cortar. E como é mãe, não tem muita coisa que eu posso fazer. Mas, enfim, vamos começar o vídeo. Então, galera, vamos começar aqui o react. Uma das sagas da Marvel que eu tava louco pra ler era Vingadores vs X-Men. Como você deve saber, eu fiz a coleção capa preta da Salvat. Uma das promessas da editora era lançar essa saga na primeira expansão. Mas isso não aconteceu. Ela foi lançada na segunda, que eu não comprei. No fim do ano passado, a Panini divulgou que lançaria a saga completa num único... Vou adiantar um pouquinho, galera. Essa notícia. Mas com uma... esse quadrinho. Aí eles disseram o valor, R$200. Eu não teria condição nenhuma de adquirir esse quadrinho. Vingadores vs X-Men, R$200, meu Deus, galera. Eu não vou conseguir comprar esse quadrinho nunca. Eu tava pensando em comprar um quadrinho do Batman chamado A Queda do Morcego, mas... não dá certo, né? Eu também tava pensando em comprar Batman Cor das Cores, também não dá certo. Pensei em comprar o Ponto de Ignição, mas... é um pouquinho caro, em vez disso eu vou comprar uma caixa de som. Você que eu parcelasse. Finalmente eu decidi parcelar esse quadrinho aqui e contar um... Eu já sabia que era assim, galera. Um resumo da... eu digo a capa. Da sua história. Olá, tudo bem com você? Eu espero que sim. Meu nome é Lucas e esse é o Quartinho Nerd! Primeiro eu vou dar uma geral nesse material pra você ver como é que ele é. Esse encadernado capa dura... isso aí tá bonito, galera. Segue o mesmo padrão das outras publicações. Foi o que eu falei, galera, ó. Vem aqui, ó, dá pra você ver o Hulk vermelho. Mas você não consegue ver o Hulk normal, o Hulk verde. Ele não tá aqui, não. Da Marvel Deluxe. Aqui a gente tem 692 páginas que conta todas... 692 páginas? Nossa, nunca vi um livro tão grande. O quadrinho? Acho que um quadrinho barra livro. Saga desse embate dos Vingadores e dos X-Men. E um evento principal com as edições 0 a 12, Avengers vs X-Men Versus, que seria um capítulo só com alguns dos combates que ocorreram durante a saga. Aí a gente tem, por exemplo, Capitão América vs Gambit, que... eu acho que o Capitão América vence. Pra mim foi uma das melhores lutas. Magneto vs o Homem de Ferro. Eu acho que tá óbvio que o Magneto vence. Essa foi bem legal e inusitada. Demolidor contra Psylocke numa... vixe, é complicado dizer quem vence. Eu vou dizer que o Demolidor porque eu não tenho muitas informações sobre a Psycho, mas... saiu. Alguma coisa assim, não sei dizer o nome direito, mas... eu acho que o Demolidor vence por algumas razões. Uma luta ninja... enfim, são as 6 edições aqui, tá? Pra completar esse encadernado, tem a história Vingadores vs X-Men Consequências. Que são 5 capítulos que contam como ficaram as coisas. Que luta interessante, vai ter Wolverine vs Capitão América, não vai ser muito legal, galera? E a Fênix, aparentemente, vai estar nessa história, porque quando envolve X-Men, eu não como tá a Fênix, né? Após o conflito, no final do encadernado, a gente tem os extras com a galeria de capas. Bastante coisa que a gente tem aqui. Eu falo depois. Posso dizer que esse é um material bem completo. Quando a Panini erra nas suas publicações e os seus erros não são poucos, a gente tem que criticar mesmo, né? Até por conta dos valores que eles cobram pelo... R$200, cara. Galera, isso é caro pra caramba, galera.
Olha, eu acho que, como é uma história tão boa dessa, eu acho que vale R$ 200. Um pouquinho, só um pouquinho. Quadrinho, mas quando ela acerta, tem que valer o elogio. Isso aqui é um compilado muito bom. Eu li essa HQ em coisa de 2 dias. É uma leitura muito rápida, muito fluida. 600 páginas, galera. Isso ainda é pouco, não. Como ele conseguiu fazer isso em 2 dias, eu conseguiria ler tudo isso aí, acho que em 1 mês. E olha lá. Se eu der sorte, em 1 mês eu conseguia ler isso aí. Pouco tempo pra gente pensar. É muita ação acontecendo com o destino do mundo nas mãos das equipes mais poderosas da Terra. Ok, mas e a história? Bom, só avisando que a partir de agora o vídeo vai começar a ter spoilers com os principais acontecimentos da saga, tá? Então se você pretende comprar esse material e pra não estragar a sua leitura, a gente se despede por aqui. Eu só vou pedir pra você deixar o seu like, tá? E pra você que quer saber mais e tá pronto pros spoilers, então vamos lá. Primeiro, a gente precisa saber o momento onde os personagens se encontravam naquele período. Em especial, os mutantes. Por causa dessa senhorita aqui. Depois... Vixe, a Feiticeira Escarlate, que problema vai dar dessa vez? Depois de sofrer um colapso e sendo atormentada... Espera, galera, essa imagem me lembra de um personagem da Marvel, Não, da Marvel não, de Dragon Ball, é o Janeiba, lembra? Que ele fazia basicamente a mesma coisa que a Feiticeira Escarlate, ele desmontava esses bloquinhos com assim, lembra que o Janeiba fazia isso? Pela sua origem, a Feiticeira Escarlate solta a frase: chega de mutantes. Frase legal, eu já ouvi essa frase. Meu Deus, a Feiticeira Escarlate é muito overpower. Ela fez mutantes deixar de existir. Não exatamente deixar de existir, só destransformou de mutantes. Sozinho, chega de mutantes. Eu já comentei isso aí uma vez, galera. Nossa, a Feiticeira Escarlate é muito poderosa. Que quase aniquilou toda a sua espécie. Até o surgimento de Esperança Summers. Peraí, Esperança Summers. Primeiro, quem tem Esperança no nome? Segundo, Summers. Ela é alguma parente do Scott Summers, o Ciclope. Agora a pergunta é qual? Eu consigo pensar em 3 opções. Prima, irmã ou filha? Olha, filha aparece um pouquinho com a... Considerada a primeira mutante com poderes a nascer. Ou... até parece um pouquinho com a Jean Grey, mas acho que não. Olha, deixa eu ver. Irmã, eu já vi o Scott até tinha um irmão, mas irmã nunca teve. Então acho que o mais provável é ser alguma prima. É, prima ou filha, porque pode descartar completamente irmã. Então é filha ou prima. Eu vou dizer que é... vou dizer que é prima. Após a frase da feiticeira, os X-Men, em especial Ciclope, fez de tudo para proteger a menina. A nova mutante é de fato a única esperança da raça mutante. E isso é algo bom, certo? Mas esse sentimento não dura por muito tempo, porque nos confins do espaço, a entidade cósmica conhecida como Fênix, trazendo... Vixe, a Fênix é muito poderosa, galera. Alguns dizem que ela derrotaria... O Goku, eu não concordo tanto, mas acho que se for analisar bem, até vence mesmo. Quando seu fogo de purificação começa sua jornada à Terra, o objetivo de encontrar Esperança Summers, torná-la sua nova hospedeira. Força Fênix! Comenta aí, galera. Vocês seriam hospedeiros da Fênix se ela fosse atrás de vocês para ser hospedeiro de vocês? Vocês seriam hospedeiros da Fênix? Eu sinceramente seria. E vocês? Comentem aí embaixo. Daí uma entidade parasita de respeito. Não bastou o que ela fez quando usou a Jean Grey pra destruir planetas em... Eu sabia que a Fênix podia destruir planetas, mas eu não sabia que ela tinha usado a Jean Grey pra isso. Mas vem cá, até faz sentido, galera. Inteiros habitados, ela se encaminha novamente pra Terra buscando esperança pra trazer mais destruição ao mundo. Sobre os Vingadores, o que acontece? O Capitão América sempre foi um ícone da liberdade e da justiça. Sim, é um dos meus heróis favoritos da Marvel, galera, porque olha como é que o Capitão América... Mas o que, que ele fez quanto ao ódio das pessoas aos mutantes? Por que pensa os Vingadores deveriam ter uma postura mais firme no que se refere a preconceitos, né? É, eu concordo, galera. Os Vingadores tinham essa posição firme contra os preconceitos, eu concordo. Não é verdade? Mas não. Tá certo que eles já tiveram mutantes na equipe, como o Mercúrio, a Feiticeira Escarlate, o Fera e o próprio Wolverine. Mas... eu só soube que o Wolverine Fera já fez parte dos Vingadores, só foi naquela história Vingadores à Queda. Que se quiserem, eu faço o react dela aqui no canal.
Mas isso não basta para uma luta verdadeira contra o ódio aos mutantes. Quando Nova entra na Terra e passa o recado de que a Fênix está vindo... Nova? Eu soube que ele é... Eu sei que ele é poderoso, galera. A primeira vez que eu vi foi no desenho lá do Ultimate Homem-Aranha. O Nova... É, ele até que é poderoso. Ó, eles estão vendo aí um cordadinho Grey Fênix. Que será? Vingadores ficam em estado de alerta. Mas pra onde vai a entidade? O Capitão se encontra com o Wolverine e pergunta sobre isso. Todos os mutantes sabem o destino da Fênix, Esperança Summers. Nesse momento é importante frisar também que os X-Men estão divididos. De um lado a gente tem a escola para jovens mutantes criada pelo Wolverine, que existe para proteger e evitar com que as crianças lutem. E do outro lado a gente tem os mutantes do Ciclope, que moram na ilha de Utopia, onde ele treina jovens mutantes para a batalha. A ideia é interessante, galera, não acho? Mas pensem, galera, o Wolverine não vai poder proteger todo mundo. É claro que o Wolverine é muito poderoso, vai conseguir proteger vários, mas nem todo mundo, galera. O Ciclope, digamos que ele foi mais inteligente. Um pouquinho mais inteligente. Esses membros que estão aí, galera, é o Ciclope, o Colossus, o Magneto, o Namor e a Emma Frost. O Namor é, caso vocês não saibam, um Aquaman da Marvel. E a Emma Frost é uma telepata, que nem o professor Xavier e a Jean Grey. Do lado do Scott Summers, a gente tem, por exemplo, o Magneto, Emma Frost, Namor e a própria Esperança, que sofre um árduo treinamento. Eles descobrem que a Fênix está vindo. Ela tá treinando com o Scott, galera. Na minha opinião, o Scott não é um membro tão poderoso. Poderoso por causa das arranhadas óticas dele. Mas na minha opinião, o Wolverine é mais forte que ele. Mas alguns dizem que não, não sei porquê. Já que o Wolverine é mortal, então eu não morreria pra esse negócio, pra esse... rajada ótica do Ciclope. Ciclope pretende usar a entidade cósmica pra virar o jogo da espécie mutante. É, uma boa ideia, mas eu acho que a Fênix não pode ser controlada, galera. É claro que naquele filme ali, X-Men Fênix Negra, ela foi meio que controlada pela aquela... Esqueci o nome dela, aquela mulher lá do mal, aquela vilã do filme, mas... eu acho que nos quadrinhos isso não se adaptaria nem um pouco. Quando o Capitão chega em Utopia pra levar Esperança sob custódia, porque, né, a Fênix tá vindo atrás dela, o Ciclope se nega a entregá-la. O Capitão insiste, esse não é... Peraí, galera. Dá uma olhada no escudo do Capitão América. Parece que ele foi consertado. Parece que ele foi... alguém destruiu o escudo e ele precisou consertar. Quem será que destruiu? Sei lá, o Thanos? O Hulk? O Thor? Acho que foi o Thanos. O Ciclope se nega a entregá-la. O Capitão insiste. Esse não é um problema só mutante. Esse é um problema de todos. Prestígio. Interessante, galera. Eu acho que eu ficaria do lado do Capitão América nessa. E vocês ficariam do lado de quem? Do Capitão América ou do Ciclope? Eu sinceramente ficaria do lado do Capitão América, porque eu acho que ele tá certo. A Fênix tem o poder de destruir a Terra e nada mais. Pra Scott, a entidade representa o renascimento da espécie mutante. Quando o Capitão dá um ultimato e o Ciclope recusa mais uma vez... Ah, esse negócio aqui mudou no escudo, galera, ó. Porque antes tava uma rachadura... assim, agora a rachadura tá assim. Mudou. O desenhista deve ter feito alguma coisa. Aí quando foi coisa assim, porque coisa era o escudo. É dado o pontapé inicial da guerra. Ciclope ataca o Capitão, que murmura: avante. Galera, eu acho que o escudo do Capitão América de Vibranium é forte o bastante pra se defender de qualquer rajada ótica do Ciclope. Vingadores. Vingadores avante. O porta-aviões da SHIELD se revela nos céus com vários heróis prontos pra batalha. Quais são esses heróis, galera, que tem aqui? Vamos ver, eu vejo aqui Homem de Ferro, Viúva Negra, Homem-Aranha, Pantera Negra, Demolidor, Punho de Ferro, talvez Luke Cage, não sei quem é, Hulk Vermelho, Wolverine, Homem-Formiga, Coisa, Mulher-Aranha, não sei quem é, e... Gavião Arqueiro. Olha, enquanto está rolando esse conflito no espaço, tem uma equipe de Vingadores formada pelo Fera e pelo Thor, aguardando a chegada da Fênix, e eles... Eu acho que o Thor seria capaz de derrotar a Fênix, galera. Se você considera o Ron King Thor, ou o Thor Arauto do Trovão, com certeza derrota a Fênix, mas esse ano não tenho tanta certeza.
são a primeira e última linha de defesa da Terra. Em Utopia, Esperança decide fugir da ilha. Ela que tomará... Qual o poder da Fênix, galera, que eu não tô entendendo? Não da Fênix. A Fênix é qual o poder da Esperança. Esse poder eu não consigo identificar. Não parece ser de fogo, então não tô entendendo. A decisão sobre ser hospedeira da Fênix ou não. O primeiro conflito entre Vingadores e X-Men termina quando eles descobrem que Esperança não tá mais... Peraí, o que é Fênix no corpo do Capitão América? Eu não sei o que tá escrito, galera. Não consigo ver o que tá escrito. Não sei o que é, galera. Mas lá, o Wolverine tem experiência com a Fênix. Um dos grandes amores da sua vida, a Jean Grey, já morreu várias vezes. É verdade, galera. Um bom exemplo disso que você pode ver nos cinemas. Nos cinemas eles já se namoraram aí e o Wolverine no terceiro filme dos X-Men ele teve que matar a Jean Grey Fênix. É, ainda bem que isso foi adaptado no último filme da Fênix. Por conta dessa entidade, Logan sabe do que a Ave de Fogo é capaz. Então o que, que ele faz? Ele vai até a Esperança pra assassiná-la. Só... Vixe, meu Deus, assassinar? Seria uma boa ideia, já que aí ficaria melhor, não teria Fênix pra incomodar ninguém, mas é cruel dela até pro Wolverine, galera. Que no meio do caminho, a garota se encontra com ele e o convence de que ela pode assumir a entidade e controlá-la. Usando os poderes da Fênix, ela pretende salvar os mutantes e propõe ao Logan que se ela não conseguir controlar o ser cósmico, ele poderá matá-la no espaço. Olha, uma boa ideia, galera, não concordam? Peraí, que Vingadores são esses? É, eu tô vendo aqui o Máquina de Combate, eu não sei quem é esse aí de vermelho e azul. Tô vendo Visão, é, não sei quem é. Também não sei quem é, tá? A Capitã Marvel, que era a Miss Marvel e o Thor. Os Vingadores liderados por Thor enfrentam a entidade e são facilmente derrotados. Ah, não, aí facilmente o Thor tá bem aí, não tem como ser facilmente, galera. O Thor derrota a Fênix, eu acredito nisso, não faz sentido nenhum que o Thor não tenha conseguido causar pelo menos um dano aí na Fênix. O campo de batalha é a Lua. Na Zona Azul, um ambiente com oxigênio, Esperança e Logan chegam para que a garota possa assumir a entidade. Os Vingadores... Como eu falei, galera, tá o Hulk vermelho aqui, não tá o Hulk verde, que é o Hulk normal. Vou descobrir por que ele não tava aí, galera. Já estavam à sua espera e os X-Men de Ciclope também aparecem. Outra luta? Peraí. É, eu tô vendo aqui Ciclope versus Capitão América, Coisa versus Namor, Emma Frost versus Gavião Arqueiro e peraí. É o Colosso Fanático aqui. Então, tô entendendo. Vai ser o Colossus com o poder do Fanático. Até que faz sentido. Se ele tiver com a joia de Citorak, eu vou entender. Parecem. Um novo embate se inicia. O poder da Fênix é avassalador. A Esperança até tenta lidar com isso, mas é impossível. Ela implora pra que Logan... É, esse poder é grande demais. Acho que mesmo o Doutor Destino ia aguentar a Fênix. Não, o Doutor Destino ia aguentar. Porque se ele aguentou o poder dos Beyonders, claro que ele aguentaria a Fênix, mas... É, eu acho que a Esperança não tem esse nível de poder pra poder aguentar a Fênix, não. Acho que é melhor o Wolverine matar ela. É crueldade, mas a Fênix é perigosa. Na mate, quando ele vai dar o golpe final... Ó, esse estado do Wolverine parece até um cachorro. O Ciclope consegue impedi-lo. Nisso, o Stark veste uma armadura específica... Ah, aí vai ser a cagada do Stark que eu mencionei no início do vídeo. Fica com o intuito de destruir a Fênix. Como é que você vai destruir um ser imortal? Só se você for o Demona Bovó ou alguma entidade cósmica pra fazer isso. Ele solta o seu poder, mas não consegue matá-lo. Tudo que ele conseguiu foi dividir a Força Fênix em 5 partes. Essas partes... Essa é a cagada do Stark que eu mencionei, galera. Essa é a cagada. Dividiu a Fênix em 5 partes. Já tava difícil enfrentar um. Imagine 5, mas não tem como, galera. Falham e são puxadas pra dentro dos X-Men que estavam ali. Colossus, Magia, Namor, Emma Frost e Ciclope. Se antes as lutas dos Vingadores contra os X-Men tava meio parelha, agora com 5 mutantes usufruindo do poder da Fênix, as coisas não ficam muito de igual pra igual, né? O único que teria alguma chance contra a Fênix seria só o Hulk e o Thor. Sem o Sentinela aí, eles não tem como derrotar a Fênix não. Se o Sentinela estivesse bem aí, ele metia um pau na Fênix, com certeza. Uns dias depois, o mundo foi praticamente reestruturado. A paz reina suprema com os mutantes da Força Fênix, solucionando problemas em cada canto do planeta. Só que os Vingadores... Ah,
esperança não parece estar muito bem, não. Parece também coisa da tipo... Ai, o que esses idiotas estão fazendo? Alguma coisa assim. Eles desconfiam de toda essa paz. É, porque a Fênix não é uma entidade boa, então... Essa paz é meio estranho, né, galera? Fênix é uma entidade que não pode ser controlada. O visual dos personagens com a Fênix é espetacular. É legalzinho o visual deles com a Fênix. Parece... Ah, aliás, galera, essa é a magia irmã do Colossus. Se manter a sua essência como humanos, mas reparem seus uniformes. O Namor eu não achei ele bem, mano. Ele é um príncipe submarino, Aquaman da Marvel, não sei dizer se ele é exatamente um humano. Já a Emma Frost, ela é humana, sim. Brilho de sua fúria indiferente, prestes a queimar o mundo. É aterrador. A chave para solucionar o problema continua sendo Esperança Summers. Só que ela voltou até a Utopia, ao lado dos X-Men. E é aqui que entra Wanda Maximoff. Vixe, a Feiticeira Escarlate agora vai derrotar a Fênix, galera. Já que a Feiticeira Escarlate, ela manipula a realidade. A Fênix não tem esse poder. É claro que a Feiticeira Escarlate vai derrotar a Fênix. Porque com essa magia do caos que altera a realidade, ela derrota a Fênix com certeza. A Feiticeira Escarlate, com sua magia do caos, a personagem acaba servindo como contraponto para a força de renascimento da Fênix e consegue resgatar a esperança. Claro, ela é a única pessoa que teria chance de resgatar a Esperança Summer, já que ela altera a realidade, eu poderia transformar o Ciclope em uma privada e depois sair daí com a Esperança de boaça. Ideia das duas forças opostas de gladi... Peraí. Nossa. É, isso não parece semelhante a alguma coisa que você já viu, galera? Guiando e se complementando é muito interessante. De um lado, a gente tem aquela que dizimou a raça mutante. Do outro, a entidade que pode servir como ressurgimento dela. Quando a Feiticeira Escarlate vai surrar a Fênix, galera. Altera a realidade. Você vai fazer o que com esse poder? Não tem como. Cinco X-Men como Fênix percebem que a Wanda pode ser um problema. Mas cinco X-Men Fênix contra a Feiticeira Escarlate, aí pode dar um problema. Mas a Feiticeira Escarlate vai ganhar no final. Eles vão atrás dela. E os Vingadores, que estão concentrados em Wakanda, sofrem um ataque direto que dizima todo o país. Namor, com seu exército, surge. Ai, já tá. Meu Deus, o Namor ele nunca me pareceu uma pessoa tão boa assim. E agora que ele tá com a Fênix, ele vai ficar corrompido? Acho que isso aí era inevitável, galera. No meio da cidade e com tsunamis e maremotos afunda o país inteiro. É preciso todo o panteão de Vingadores para conseguir detê-lo. Eu acho que todos os Vingadores foram um exagero, galera. Eu acho que o Hulk Vermelho e o Thor já seriam o suficiente para derrotar o Namor. Quando ele tomba, a Força Fênix sai do seu corpo e se divide entre os quatro restantes. Peraí, como é que vai dividir? É, você dividiu uma em cinco. Aí você dividiu uma dessas partes em quatro. É, acho que não tá muito certo não, galera. Porque vai ficar muito pouco de Fênix. Os Vingadores conseguem escapar novamente. Agora para Kunlun, onde farão os preparativos finais para a batalha entre a Fênix, Feiticeira Escarlate e Esperança Summers. Entre os capítulos, durante as várias lutas, a gente tem um específico focado no Homem-Aranha. É um... Ixi, vai ser legal isso, galera. Onde ele sozinho enfrenta os irmãos Magia e Colossos. Cara, que capítulo! Meu Deus, galera, o Homem-Aranha, se o poder do Capitão Universo, o Homem-Aranha não vai conseguir derrotar os dois, não. Como é que ele vai derrotar? O incrível! Provavelmente... Olha como ele tá surrado, galera. Não tem como ele vencer eles sozinhos, não. Realmente um dos melhores dessa saga. A angústia de vermos o herói levando uma... Vixe, meu Deus... O Homem-Aranha sozinho talvez conseguisse derrotar o Colossus e talvez a magia com muita sorte, mas os dois com a Fênix juntos aí não tem como. Sova dos irmãos, pra depois tentar conseguir virar o jogo apenas com diálogo. Pobre do Homem-Aranha. Foi de arrepiar quando Eliane e Colossus caem. O poder da Fênix... Peraí, ele derrotou eles no diálogo? Meu Deus. Parabéns, Homem-Aranha, que top. Por isso que ele é um dos melhores heróis da Marvel. Melhores, não mais poderosos, galera. E vai de encontro aos dois últimos hóspedes. Aí até dá, galera. Desse jeito até fica mais legal. Hóspedes: Emma Frost, Ciclope. E descobre o paradeiro final de Esperança, a cidade perdida de Kunlun. Ciclope começa a derrotar os heróis, um a um. Até que... Acho que isso aí já é um exagero. Pera aí, como é que a Esperança dessa vez tá? Esperança, o seu poder mutante, usa a magia do caos de... Ela tá usando a magia do caos? Pronto, venceu. Já venceu a luta, com certeza. Wanda
e lança a Fênix novamente pra Lua. Peraí, o que o Vigia tá fazendo aí, galera? O que o Vigia tá fazendo nessa história? Enquanto isso, Magneto chama pro seu amigo Charles Xavier. Na verdade, o professor Xavier não apareceu nessa história. Onde é que ele tá? Antigo professor dos X-Men, Magneto murmura que os mutantes precisam dele novamente. Scott e Emma estão perdendo o controle. Quando o Ciclope volta, o Charles entra na mente do seu ex-pupilo e tenta fazê-lo ver a razão. A Fênix é uma entidade de destruição. Ela não pode ser controlada. O que já deixou bem claro, ela não pode mesmo ser controlada não, galera. Vai trazer fogo e nada mais. Claro que Ciclope rejeita o pensamento do seu antigo mestre. Não só isso, no ataque traiçoeiro, ele derruba a Emma Frost, pega a força Fênix que estava nela e a toma pra si. Vixe, agora esse Ciclope tá muito poderoso, galera. Acho que com a rajada ótica dele agora pode matar o Wolverine. Agora, Scott Summers assume o poder total da entidade. Com apenas um gesto, Ciclope assassina Charles Xavier. Ou com esse tanto de poder não seria nada difícil matar o professor Xavier. Na frente de todos. Pesado, né? O Ciclope... Bem pesado. O Ciclope jamais mataria o professor Xavier. É, se você for ver qualquer outra história, o Ciclope jamais mataria o professor Xavier. Jamais, é porque ele tá por cima da Fênix, hein? Aí a Fênix é uma entidade de destruição, essas coisas e tal, não tem muito que ele possa fazer. Xavier, a não ser nesse caso, sendo controlado por uma entidade de terror. Internamente, quando ele percebe o que fez, a dor o consome, Ciclope se torna Fênix Negra. E aí, meus amigos, ninguém mais segura. Ixi, meu Deus, galera, agora ninguém mais... Peraí, eu tô vendo o Hulk Verde aqui, o que aconteceu? Ele voltou e cadê o Hulk? E o Hulk Vermelho também tá aqui. Como é que esses dois estão se dando junto, galera? Você, aquela que deveria ter sido a hospedeira original e usando os poderes do caos da feiticeira. Porque os nossos poderes do caos já derrotou de vez, porque com a alteração da realidade, a Fênix já devia ter sido derrotada assim, ó, num estalar de dedos, literalmente. Ser Escarlate, Esperança Summers, as duas lutam contra Ciclope e junto com os Vingadores, que ainda se mantinham em pé, ele tem um relance de consciência e implora para que o matem. Mas Esperança e Wanda não fazem isso. Elas dão um último golpe que expulsa a força Fênix de Ciclope e a magia do caos, eles poderiam fazer isso facilmente. Finalmente encontra sua hospedeira procurada. Só que diferente da Fênix Negra, aqui nós temos Esperança se tornando a Fênix Branca. Nossa, Fênix Branca. Quando eu vi essa imagem pela primeira vez, eu achei que fosse a Jean Grey Fênix, não a Esperança, porque eu também não conhecia a Esperança ainda nessa época. Ela reconstrói o caos que estava o mundo e depois, junto com a feiticeira, dizem a frase que acaba com a entidade. Chega de Fênix. Já devia ter feito isso desde o começo. A Wanda chegou, ela fala lá, chega de Fênix. Pronto, acabou tudo. E com a magia do caos dela, restaura tudo. E eu vou ter sido assim, ó. Passa um tempinho e as coisas retornam à normalidade. E não só isso, acontece uma coisa incrível. A população mutante volta a crescer. Xavier está... Isso é ótimo. Está morto. Ciclope é preso e assume total responsabilidade pelos seus crimes. Aí o que acontece a partir daqui já entra numa nova fase da Casa das Ideias, conhecida como Nova Marvel. A Panini lançou os encadernados dessa fase e teve início por volta de 2013. Então a gente tem uma nova equipe se formando, o Fabulosos Vingadores, que foi uma atitude nobre do Capitão América tentar estabelecer mais igualdade entre mutantes e humanos. A gente tem a fase do roteirista Brian Michael Bendis trazendo do passado os X-Men e consequências dos atos de Namor, quando ele destruiu Wakanda, aqui na Vingadores do Jonathan Hickman. Um dia eu pretendo fazer especiais sobre essa coleção da Nova Marvel aqui no canal. Ufa, isso... A história acabou, galera. Agora eu vou comentar. Então, galera, essa foi a história de Vingadores X-Men, fazer react. Galera, eu juro que eu tentei comentar pouco, é porque... Eu não queria que o vídeo ficasse tão louco. Eu quero que vocês assistam, que eu já ouvi... Eu já vi gente falando pra mim que... Se você ficar fazendo grande demais, pode ser que a gente não assista. Vocês sabem que meus reacts são muito longos. Mas aqui... Aqui, galera, diferente de muitos youtubers, como por exemplo o Felipe Neto... Quando eu faço react, eu não quero cortar, eu quero ver o vídeo inteiro. Raramente, como foi o caso de hoje, que eu... Não é exatamente recortei, eu só pulei um pouco. É porque eu não gosto de fazer isso, galera. Eu acho que tá errado fazer isso. Tem que ser o vídeo inteiro. Você vai fazer react? Então faz react do vídeo inteiro. Eu acho isso. E também, galera, eu gosto muito de ficar fazendo comentários, ainda mais quando envolve Marvel e DC. Então, é por isso. Eu tentei fazer o menos possível de comentários que eu,
que eu pude, galera. Mas então, isso foi o vídeo, galera. Espero que tenham gostado. E amanhã sai o react do reagindo ao Felipe Neto novamente. Agora eu só vou precisar encontrar um vídeo dele pra reagir, porque eu admito que eu vou esperar ver se lança um que dá pra eu reagir. Senão eu vou ter que pegar algum outro vídeo antigo e reagir. Então, esse foi o vídeo, galera. Espero que tenham gostado. Valeu, falou e fui.